Olha, entrou-lhe coisa para os olhos, sabe, uma toalha. Uou! Oh, boy. Oh, thank you. Well, Larry? Drew. Oh. Deixa eu falar com ela. You don't have... Of course. Good idea. And I O gajo forced já my está maluco. Oh, this... No, I really... Stop! I can't take it. Aw. Oh.